Oi, povo! Tudo bem com vocês? Bora lá para nossa aplicação de Enem desse domingo. Como prometido, eu vim aqui gravar minha aplicação de Enem para vocês. Então, bora lá começar. Já tô com as luvas. Eu vou usar esse creme aqui, ó, da Scala, bomba de vitaminas. Eu já uso ele para fazer algumas hidratações no meu cabelo. Eu gosto muito, muito, muito dele, tá? Então, o que a gente vai fazer? Eu tô de luva, tá? Pegar um pouquinho, ó. E vamos aplicar só nessas pontinhas, tá? Ó, que tem um espelho, tá, gente? Por isso que eu olho de lado. Ó, deixar as pontas bem encharcadinhas. Além de proteger do Enem, já vai estar tá fazendo uma hidratação nas pontas, tá, gente? Então é muito legal. Se você já tiver com as pontas lisinhas, é interessante você já passar. Ó, tá vendo? Já passei nessa e já passei nessa. Agora a gente vai começar a aplicação. E hoje eu vou usar o Enê Renal, o queridinho de vocês, ó. A galera adora, tá? Já tirei da embalagem, tá tudo aqui. E a gente vai começar a aplicar como de costume. Divido o cabelo no meio, aplico uma parte, depois eu aplico outra. E eu vou mostrar pra vocês na finalização que teve uma leitora que me pediu, uma seguidora, não sei como que eu chamo vocês, que ela me pediu pra me mostrar como que eu faço com o cabelo antes de botar a sacolinha plástica. Então, eu vou vir aqui quando eu terminar de passar e vou mostrar pra você como eu faço com o cabelo, tá? Vou colocar a sacolinha tudinho pra vocês verem aqui. E depois eu vou deixar de uma hora, vou vir aqui, vou lavar, vou fazer minha hidratação, deixar secar natural, vou pranchar. E hoje eu vou mostrar pra vocês o meu cronograma capilar. Vou mostrar pra vocês como que eu faço pra. Qual dia que eu faço hidratação, nutrição, reconstrução, apesar que eu ainda não fiz reconstrução. Mas eu vou vir aqui mostrar pra vocês como que eu faço meu cronograma capilar. E vou mostrar também pra vocês quais os produtos que eu uso no meu cabelo no momento. Então, se você quiser ver, tem que assistir esse vídeo até o final. Daqui a pouco eu volto. Bom, gente, agora eu já apliquei todo o Enê no meu cabelo e eu vou mostrar pra vocês como que eu enrolo, o que que eu faço depois, ó. O Enê tá todo aplicado no cabelo, tá vendo, ó? Bem esticadinho. Agora, o que que eu faço, ó? Eu pego meu cabelo aqui, as pontas, ó. Simplesmente eu jogo pra frente, ó. Ó. E aí eu colo ele aqui na frente. Espero que esteja dando pra vocês verem, ó. Com o próprio Enê, ó. Tá vendo? E aí ele fica assim, ó. Espero que esteja dando pra ver, porque como é tudo preto, né? Não sei se dá pra ver. Mas, basicamente, é isso que eu faço. Eu colo ele aqui, tá? Não tem segredo, ele vai ficar assim, ó. Se marca o cabelo e tal, eu acho que não. Porque eu sempre fiz isso e nunca marcou meu cabelo nem nada. Depois eu pego uma sacola. Que eu já uso a mesma sacola, eu lavo e fico usando. Ó, coloco no cabelo. Aí eu grudo bem assim, ó. Jogo a parte de amarrar pra frente. Faço um nozinho. Aí, esse nozinho eu boto pra dentro. Assim, ó. Tá vendo? Aí, eu coloco a sacola bem presinha na cabeça. Pera aí, deixa eu amarrar melhor. Vou olhar assim de lado que tem um espelho, tá? Ó. Aí, você colocou a sacola pra aquecer. Eu venho com uma touca, que eu já uso só pra isso mesmo, ó, toda manchada. E aí, você vai vir e vai colocar a touca. E pronto, gente. Botou a touca, você vai sentir que sua cabeça vai aquecer muito, pelo menos a minha. Minha cabeça aquece bastante. E aqui eu deixo por 1, 2 horas, no máximo 2 horas, que às vezes eu esqueço. Aí, quando eu vou tirar, já deu umas 2 horas, mas é isso, tá bom? Depois que eu lavar e eu hidratar, eu volto aqui pra mostrar o resultado dele molhado, porque vocês gostam de ver ele molhado pra ver se tá alisando, né? Então, eu venho trazer ele molhado depois de lavado e depois eu trago ele finalizado e falo um pouco sobre o cronograma pra vocês. Já volto. Oi, gente, vim trazer o resultado pra vocês. Espero que a iluminação esteja boa, porque hoje tá um dia friozinho, então tá bem escuro. Pera aí que eu vou tentar dar uma clareada.
Então, gente, ó, esse é a minha, o resultado da sétima aplicação, ó. Caixas cada vez mais e mais soltando, mas não é nada incrível, sabe assim? Que eu possa falar assim, nossa, tá super diferente da sexta. Não tá. É, como sempre, raiz top das galáxias, ó. Cachinhos já praticamente zero, mas aqui no comprimento, ó, ainda tem um pouco de cacho. Mas as pontas, como vocês conseguem ver, deixa eu jogar tudo pra frente. Pontas mega lisas. Eu fiz uma hidratação com bomba de vitaminas da Scala, que é um creme que eu tô amando, que foi o que vocês viram que eu passei nas pontas do cabelo. É, ele tem uma ação muito rápida, coisa de 3, 5 minutos, dá pra você fazer no chuveiro. Mas também tem a opção de potencializar e fazer uma hidratação bem forte, que dura 15 minutos na touca térmica. Eu ainda não fiz com a touca térmica, mas no futuro eu pretendo fazer. Por enquanto eu só fiz no chuveiro, tá? É, deixa eu dar um recadinho pra vocês. Esse vídeo era pra ir ontem, domingo. Só que eu vou ter que postar na segunda, gente, porque eu não tô conseguindo postar os vídeos no domingo. Minha internet tá muito ruim, domingo tá todo mundo em casa, aquele barulho, eu não tô conseguindo gravar o vídeo. Então, os vídeos de Enê vão ser segunda e quinta, tá bom? Me perdoem, não fiquem bravas comigo, mas na segunda-feira, como o povo já foi trabalhar, fica mais tranquilo para conseguir gravar, editar o vídeo, postar bonitinho para vocês, tá bom? Então, o vídeo de Enê vai ser toda segunda e quinta, ou quinta e segunda, como vocês preferirem, tá bom? Então, agora eu vou falar para vocês um pouco sobre o cronograma. Na verdade, eu vou deixar esse cabelo secar, vou pranchar, vou vir melhor assim, né? E vou vir falar para vocês o cronograma que eu tô usando, quais produtos que eu tô usando e tudo mais, tá bom? Então, é rapidinho, fica aí. Oi, gente! Então, eu vim trazer o resultado do cabelo para vocês. Como prometido, agora ele está pranchado. Eu protegi as pontas com creme, porque essas pontas aqui, gente, tudo isso aqui já tá liso, tá? Só falta alisar a parte de cima, tá bom? Cada um, gente, protege da forma como acha melhor. Eu gosto de proteger com creme ou olhinho, sabe? Aí às vezes eu revezo. Mas eu já vi gente que passa Hipogloss, que passa Bepantol. Protege as suas pontas do jeito que você quiser, tá? Mas quando elas estão lisas, já é bom proteger pra poder não ficar muito rala, tá bom? Então é isso. Agora eu vou mostrar pra vocês o meu cronograma capilar que eu faço e os produtos que eu uso no meu cronograma capilar. Espero que vocês gostem. Bora lá. Vou mostrar um pouco pra vocês, ó. Tá chapinhado, né, gente? Mas, ó. Raiz Tamara, né? E, ó. Ó o brilho. Tá demais. Eu tô amando o meu cabelo. Amores, então, eu tava editando o vídeo e aí eu percebi que se eu falar do cronograma capilar junto com essa sétima aplicação de Enê, o vídeo vai ficar imenso, gente. Mas não é um pouquinho imenso, o vídeo ia pra tipo 20 minutos, 20 e poucos minutos. Então, o que que eu resolvi fazer? Como eu já tô atrasada no vídeo de Enê com vocês, que era pra ter ido segunda, não foi, era pra ter ido, né? Não foi? Então, o que eu vou fazer? Eu vou encerrar esse vídeo por aqui, mas amanhã, quarta-feira, vai entrar o vídeo do cronograma capilar, beleza? Fechou? Então, por favor, não fiquem chateada comigo, mas gente, nem eu ia ter saco pra assistir um vídeo meu falando de cabelo de cronograma de 20 minutos, né, gente? Então, vamos fazer assim, o vídeo eu vou encerrar ele por aqui, onde vocês viram a minha aplicação, viu como que eu enrolo o cabelo, que eu coloco a touquinha e tudo mais, que era a dúvida de que muitas vocês já tinham, tá bom? Vou finalizar o vídeo por aqui e eu também mostrei pra vocês o resultado, né, como que ficou o cabelo e tudo mais. E amanhã vai ser um vídeo só do cronograma, tá? Onde eu mostro o cronograma pra vocês e mostro todos os produtos que eu uso nesse cabelinho aqui, tá bom? Então é isso. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, que é amanhã, onde eu mostro todo o cronograma capilar, tá bom? Me perdoe, gente, as minhas loucuras, mas vocês vão gostar. Garanto que vocês vão amar o vídeo do cronograma, porque todos os produtos são bem baratos, bem acessíveis e você vai achar no seu bairro, tá bom? Então tchau e até amanhã no vídeo do cronograma capilar. Tchau!